dia, pessoal. Aqui é o Enoc Brasil. Quero deixar um alerta aí para a população de Padre Fialho, Matipó. É muita chuva que tá vindo aí. Então vocês podem ver aí, ó, previsão de Padre Fialho. Normalmente tá marcando aí 59% de chuva. Veja nas próximas horas aí, ó, de hoje. Tá marcando muita chuva, ó. 50%, às 18. E à noite, como vocês podem ver aí, por volta aí das de 21 até 2 horas, marca 72% de chuva, 99% de chuvas, praticamente às 10h30, 10h20. Da madrugada, de sexta para sábado aí, ó, tá marcando muita chuva, pessoal. Veja no sábado também, pela madrugada de sábado já um alto nível de chuva, 99%. Domingo, então é muita chuva que tá por esses próximos dias. Pedir a Deus que Deus possa nos ajudar, né, para passar esses dias difíceis aí. É isso aí, pessoal. Bom dia.